Quantos algarismos 9 existem entre 0 e 100? E aí, pessoal, já sabe? Vou fazer aqui para vocês. Enquanto muita gente vai tentar procurar uma fórmula para resolver, rapidamente você vai ver esse vídeo, inclusive é curto, né? A gente vai resolver pegando cada um deles. Ó. Nós temos aqui o 9, o 19, nós temos aqui o 29, o 39, o 49, o 59, o 69, 79, 79, né? O 89.

20. Gabarito. Letra D. Bacana, né?